Nunca coloque metal no micro-ondas. Mas o que realmente acontece se alguém fizer isso? O micro-ondas aquece os alimentos emitindo ondas eletromagnéticas, que fazem as moléculas de água vibrarem e gerarem calor. Só que o metal não absorve essas ondas, ele as reflete. E é aí que o perigo começa. Quando as ondas batem no metal, elas ricocheteiam por todo o interior do forno, criando faíscas elétricas intensas. Essas faíscas podem causar arcos elétricos semelhantes a mini-relâmpagos, capazes de derreter o metal e danificar o aparelho. E se o objeto tiver pontas finas, como garfos ou papel alumínio amassado, a chance de explosão aumenta ainda mais. Em casos extremos, o micro-ondas pode até pegar fogo, liberando fumaça e danificando circuitos internos. Por isso lembre-se, o micro-ondas foi feito para aquecer comida, não para testar as leis da física.